Olá, salve, salve! Começando mais uma edição do Estação Cultura ao vivo pela TVE, emissora pública de TV da Fundação Piratini, chegando até a tua TV ou dispositivo móvel pelo nosso sinal digital e também pelo site tve.com.br. No programa dessa sexta-feira, a gente destaca o lançamento do fascículo biográfico Escritores Gaúchos, série digital Ivo Bender. O diretor de teatro Newton Filho fala da programação deste ano do seu espaço de arte. Mas nós começamos com a música do Zé do Pandeiro e a Charanga Banda. Então, música, por favor, Gris. Obrigado. Alô? Vamos lá. Os negros do sul estão chegando, suas guitarras na mão. Os negros do sul estão voltando, sua melhor percussão. Os negros do sul estão chegando, suas guitarras na mão. Os negros do sul estão voltando, sua melhor percussão. Sincopado, contratempo, ponto de aumento e muitas pausas pelo ar. Sincopado, contratempo, ponto de aumento e muitas pausas pelo ar. Porongueia, porongo congada, está na veia, coração da aldeia, ventre da moçada, ventre da moçada. Papaya, papara papapaya, papapaya, papara papapá. Papaya, papara papapaya, papapaya, papara papapá. Mataram os bidonzinhos, mataram e os deixaram sozinhos. Foi numa noite de 14 de novembro, emboscada farrapa. Hoje não se comemora mais, chora-se os ancestrais. E para aqueles que não sabem da verdadeira história, que não se conta nas tradições, está marcada na memória, nas terras e nos seus rincões. Assumam a responsabilidade de tamanha brutalidade. Das almas traídas e pilhadas, lanças em busca de liberdade. Papapaya, paparapapapaya, papapaya, paparapapapa. Papapaya, paparapapapaya, papapaya, paparapapapa. Se mete com esse ritmo, isso é porongada. Se mexe com esse ritmo, isso é porongada. Te mete com esse ritmo, isso é porongada. Oi, te mexe com esse ritmo, isso é porongada. Te mexe com esse ritmo, isso é porongada. Te mete com esse ritmo, isso é porongada. Assimétrica com esse ritmo, isso é porongada. Se mete com esse ritmo, isso é porongada. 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 Sincopa, contratempo, ponto de aumento, muitas pausas pelo ar. Sincopa, contratempo, ponto de aumento e muitas. Excelente, no segundo bloco tem mais Zé do Pandeiro e Charanga Banda. Com 28 anos de existência, o Teatro Newton Filho é um dos espaços de formação e de exibição de espetáculos aqui de Porto Alegre. E para esse ano, já estão abertas as inscrições para vários cursos nas áreas de teatro e dança. Conosco, Newton Filho, que é responsável
por esse espaço, por esse local de formação e de cultura aqui da cidade de Porto Alegre. Seja bem-vindo, Nilton Fino, mais uma vez aqui ao Estação Cultura. Bom, e esse ano, mais uma vez, né, a programação repleta para esse ano de 2018, certo? Primeiro, um abraço para ti, Domici. É um prazer novamente estar aqui na TVE falando sobre o nosso trabalho que já vem há 28 anos sendo desenvolvido. Nós temos vários cursos que inicia no dia 12 de março. O primeiro que eu vou falar um pouquinho é de desinibição, que é onde a gente faz um trabalho de autoconhecimento do ator. O ator precisa primeiro se conhecer para poder ser outro, isso é que a gente imagina. E para nunca mais se confundir com o personagem. Então, esse trabalho, a gente trabalha técnica vocal, consciência corporal, consciência emocional, vários outros trabalhos que a pessoa vai começando a ter o seu autoconhecimento. Depois nós temos nas terças-feiras, esse é segunda de tarde e de noite de desinibição para adultos, tem a tarde e a noite. Na terça a gente tem adolescentes à tarde e à noite é um trabalho de improvisação. Então é um trabalho que a gente passa o ano em todo fazendo um conhecimento sobre a improvisação. E no final do ano a gente tem um espetáculo que a gente denomina Jogando Limpo, que é um campeonato de improvisação entre dois grupos e na hora é que eles vão improvisar e os temas e os lugares são ditos pelo público. Então é muito divertido e esse treino faz essa agilidade mental, essa rapidez nas respostas e a própria facilidade de poder dar soluções não só para a cena aberta, como para a construção da cena. Depois, nas quartas-feiras, a gente tem o de interpretação, onde a gente baseia-se no método de consciência emocional, onde tem verbos geradores de ações e uma série de coisas, análise do texto, ou a divisão do texto em cenas, situações, momentos, e tudo é bem mais complexo, precisa um pouco da improvisação, porque para a gente descobrir essas coisas, nós vamos precisar muito desse instrumento da improvisação. E depois, na quinta-feira, a gente tem teatro-dança, que também é um outro trabalho onde a gente junta a dança e o teatro, que também é importante o ator saber ritmo, saber movimentos de dança, saber se deslocar no palco com leveza, todo esse processo que a gente busca que o ator possa ter, ser qualquer coisa, né, no bom sentido, no palco, desde uma árvore até um ratinho, uma princesa, um rei, qualquer coisa. E nas tardes são dedicadas aos adolescentes, nas terças e quintas, e para as crianças na quinta de manhã e na quarta à tarde. As crianças vão de 5 até 9 anos, e de 9 até os 17 a gente considera adolescentes. Então, hoje as crianças estão super espertas, antes a gente começava com 7. Hoje já colocamos 5 e elas já estão dando baile na gente. Bom, lembrando que além da questão das faixas etárias, né, tem a questão do conhecimento ou da própria experiência, que é indiferente para as pessoas que querem se inscrever, porque também é um trabalho de autoconhecimento. Em alguns desses níveis aí, tu pode chegar lá apenas para tentar conhecer e se ver se tu vai. Que às vezes as pessoas têm muita vontade de querer atuar ou não querem atuar profissionalmente e querem conhecer como funciona para trabalhar isso no seu dia a dia, né? Então, exatamente, não necessariamente a pessoa tem que desenvolver para ir para os palcos, ou nem sempre a pessoa tem a vontade e não vai ser capaz de desenvolver aquilo que realmente quer fazer, tipo, no palco. A gente tem que conhecer esse ofício também. Isso que tu falaste foi muito importante, porque a gente tem muita gente que vai para lá para se desinibir, mas não é o se desinibir do ficar acanhado, não. Não consegue fazer uma palestra, não consegue se expor no público, tem que dar uma opinião, uma coisa, fica nervoso. Então, todo esse processo de segurança, de autoconfiança, de autoestima, no de desinibição a gente trabalha, que seria o nosso nível 1 de teatro, né? Então, isso é que a gente procura desenvolver com quem não está com ideia de ser ator. Às vezes, né, muitas vezes, ela vai fazer o de desinibição e acaba se apaixonando se e seguindo
Newton, o site, para as pessoas terem, são turmas e horários diferentes. Sim. O site, então, que concentra as informações, é, qual é? O www, que já é comum, né? teatronewtonfilho.com.br. Certo, Newton Filho, obrigado pela tua presença aí, um bom ano para ti aí. Para nós todos, muito obrigado por esse carinho de vocês. Certo, um bom ano de muito trabalho para nós todos. Bom, nós vamos para um breve intervalo e a gente já volta com mais informações culturais para ti, rapidinho, um instante só, e a gente já está de volta. Estação Cultura de volta. O Instituto Estadual do Livro está lançando, dentro da série digital Escritores Gaúchos, o fascículo sobre o dramaturgo, contista e professor Ivo Bender, intelectual de 82 anos, com cerca de 40 obras lançadas. O volume é, é o primeiro da série e traz fotos de Fernanda Chemali, Josiele Silva, Regina Protoskoff, e do acervo pessoal do autor, também contém textos de Mirna Spritzer, Cynthia Moscovitch, do Dionísio Camargo e do ator, diretor e dramaturgo Marcelo Adams, que está aqui conosco para falar sobre, não só sobre o seu próprio texto, né, mas também sobre essa relação com o autor e principalmente a importância. E uma coisa que eu achei interessante, já estou emendando uma série de coisas uma na outra, mas a importância de ter justamente essa relação, né? Porque o Ivo Bender está aí para ser consultado e para poder ter essa troca com ele, né? Exatamente. É. O Ivo, ele é, não tenho nenhuma dúvida em falar isso, é o nosso maior dramaturgo, né? Dos que estão vivos, o Ivo está com 81 anos, faz 82 agora em maio, e da história que a gente tem, né? Desde lá do século XIX, com o Corpo Santo, que lá no, na segunda metade do século XIX escreve algumas obras que se tornam revolucionárias 100 anos depois, quando são descobertas e montadas aqui em Porto Alegre, depois no centro do país, no Rio de Janeiro. Mas, levando em conta tudo isso, o Ivo é o dramaturgo, e agora também contista, há alguns anos ele se enveredou pela carreira do conto também. Ele é o dramaturgo mais importante e representativo, não só pelo número de obras produzidas, mas pela importância que elas tiveram na produção teatral aqui da nossa cidade e do nosso estado também. Então é muito importante um fascículo como esse, que está inaugurando essa série Escritores Digitais, Escritores Série Digital, Escritores Gaúchos Série Digital. É importante que uma obra como essa marque presença, né? A gente lembrar que o Ivo tem uma produção que muita gente desconhece, porque a gente sabe que, dentre os gêneros literários, o drama, né, a peça teatral, não é das mais assim, lidas fora, digamos assim, das pessoas interessadas diretamente, atores ou produtores. É claro que existem exceções, mas não dá para comparar o público de um texto dramático com o público de um romance, ou de conto, ou até mesmo da poesia, né? Então é muito importante a gente trazer essa obra dele, né? Que o fascículo está divulgando dessa forma. Super representativo essa série abrir com o Ivo Bender. Exatamente. Né? Bom, e dentro das pessoas que escrevem, além de todo esse acervo de fotografias, de imagens que é trazido, e com novas fotos desses fotógrafos que eu citei, e também do acervo pessoal dele, desses textos, que cada um que escreve esses textos tem relações diferentes com o Ivo, né? Exatamente. Então, quando foi feito o convite, esse fascículo foi lançado nos últimos dias de dezembro, agora do ano passado, 2017, e está online desde então, vocês podem consultar sem nenhum custo, baixando seus computadores como quiserem, né, e consultar e conhecer um pouco da obra do Ivo. Cada um dos convidados para escrever sobre o Ivo escolheu a abordagem que mais se identificava, né? Então tem depoimentos como da Cynthia Moscovitch e da Mirna Spritzer, que são mais falando da relação pessoal com o Ivo, né? Quando o conheceram ainda como professor do Departamento de Arte Dramática da UFRGS, ou quando o Ivo foi diretor do IEL, Instituto Estadual do Livro. O Dionísio Camargo é um dramaturgo nosso aqui que também está tendo uma carreira promissora, bastante bonita, né? E promissora jovem aqui já há alguns anos. Foi aluno do Ivo Bender também de dramaturgia e hoje em dia produz bastante, inclusive até roteiros de cinema. O Johnny está tendo uma carreira muito bonita. Então escreve também com essa relação de aluno-professor, mas também do conhecimento como amigo, né? E eu escolho, né, sou professor da UERJ, Universidade Estadual do Rio Grande do Sul, do curso de teatro, então eu também tenho uma aproximação, digamos assim, mais teórica sobre a obra do Ivo, além de ter a amizade dele que muito me honra. Mas então eu acabo, no meu texto, falando um pouco sobre a obra do Ivo Bender, né? Faço um recorte da obra do Ivo Bender e falo sobre isso. Então é um fascículo que é bem diversificado nesse sentido, nos temas que são abordados. Bom, de uma certa forma, tu teve que escolher
um dos recortes ou uma das tuas relações com o Ivo para escrever. Exato, né? É. E tu acabou escolhendo esse recorte teórico, que também é um recorte das tuas pesquisas também, porque, né? Porque como o fascículo é sobre o Ivo Bender, né? E o Ivo Bender tá ali por causa da sua obra. Então, nada mais justo que a gente falar da obra dele. O que ele escreveu, né? Qual a relevância e importância do que ele escreveu para a história da nossa cultura, né? Da literatura dramática. Então, acho que foi bem importante trazer isso e falar um pouquinho sobre quem ainda não teve oportunidade de consultar, de ler as obras do Ivo. Vá atrás disso, porque estão disponíveis por aí em bibliotecas, livrarias e tudo mais, então é só procurar. Bom, com relação ao teu próprio texto, né, também tem uma pesquisa por trás, não só a questão da atuação também, não só tu como dramaturgo, também escritor, sim, mas também uma questão toda de pesquisa acadêmica tua, que tu tem feito há algum tempo, né? Bom, eu sempre falo assim, eu conheci o Ivo numa circunstância diferente da que eu me encontro hoje em dia, que é escrevendo teoricamente sobre a obra dele. Eu conheci o Ivo como ator, num trabalho que foi dirigido pelo Décio Antunes, no ano de 2000, chamado As Núpcias de Teodora, que é baseado numa peça do Ivo Bender. Então, foi lá que eu conheci o Ivo pela primeira vez. Então, eu, um jovem ator, né, tendo contato com esse grande dramaturgo gaúcho e, claro, que fascinado com a qualidade do trabalho dele, né? Então, a partir desse encontro inicial, que foi como ator numa peça do Ivo Bender, eu fui me interessando e explorando cada vez mais. E quando eu fui fazer meu mestrado em teoria da literatura, eu escolhi justamente a Trilogia Perversa, que é uma obra bem importante do Ivo Bender, uma trilogia de peças que ele fez, baseadas na tragédia grega. E esse foi o tema da minha pesquisa, né? Então, me debrucei sobre isso. Então, tem esse lado também que eu consigo trazer conjuntamente, né? Me tornei amigo do Ivo, depois dessa relação de já 18 anos, né? Como leitor e como, né, ator das suas peças, eventualmente. Então, eu acabo elegendo isso em função dessa proximidade que eu tenho já há algum tempo, primeiro de palco e depois como leitor interessado e pesquisador em cima disso. É justamente sobre essa trilogia que tu escreve dentro do fascículo, né? Eu escolhi uma das peças do Ivo, que é 1826, que se passa aqui nessa data, né, que o nome da peça é 1826, que mostra os primeiros colonos alemães chegando aqui para colonizar o interior do Rio Grande do Sul. E o Ivo se inspira num mito grego de Atreu e Tiestes para contar essa história aí com os personagens alemães que vêm para o Brasil para povoar o interior aqui, que era bastante inóspito ainda naquele momento, né? Excelente, Marcelo. Lembrando, então, a possibilidade de baixar esse fascículo biográfico da série Escritores Gaúchos, série digital. O primeiro fascículo é o Ivo Bender, o download gratuito pelo www.iel.rs.gov.br. Obrigado pela tua presença. Obrigado, parabéns pelo trabalho mais uma vez. Obrigado. Certo? Bom, o que move o artista, como ele trabalha, como usa o seu tempo, estas e outras respostas tentam ser respondidas através da nova coletiva da Galeria Mamute, Processos Abertos. A exposição Processos Abertos apresenta o trabalho de 21 artistas em diversas técnicas e linguagens. Além de mostrar o resultado da pesquisa dos artistas, o projeto da Galeria Mamute vai dividir com o público o processo criativo de cada um, através de ações que acontecem durante todo o período da exposição. Tem artistas que trabalham com performance, né? Então eles vão trazer a performance, artistas que vão trazer, abrir o ateliê, né? Fazer um ateliê aberto, então explicando o seu processo de trabalho, né? Nós temos também conversa com artista aqui na galeria, né? Alguns artistas não estão aqui em Porto Alegre, então esses artistas também vão fazer live, então a gente vai anunciar para que as pessoas na hora, né, se liguem e acessem as redes para acompanhar o processo do artista, então vai ser uma coisa bem bacana. As pesquisas são centradas em técnicas como desenho, pintura e fotografia. Hoje, é muito mais do que o produto, né? Também aliado ao produto,
está o processo do fazer do artista, né? O que antes não se pensava no processo, você tinha um produto e a apreciação do produto. Hoje a gente tem que entender também, né, o que que alimenta o artista, o que que move o artista, né? É, como ele tem, tira, retira as questões, na verdade, que estão envolvidas na sua pesquisa, né? Porque hoje a produção contemporânea, ela envolve pesquisa, né? Pesquisa, enfim, pesquisa artística, pesquisa teórica, né? E a nossa música ao vivo de hoje é por conta do Zé do Pandeiro, acompanhado da Axaranga Banda. E o Zé ministra sua tradicional oficina, desenvolvida pelo Ponto de Cultura Clube do Pandeiro de Porto Alegre, na Casa de Cultura Mário Quintana. Oficina que é permanente lá pelos sábados pela manhã. Oficina, obviamente, de pandeiro, né, Zé? De pandeiro, a gente já está há muito tempo lá, né? É, faz 8 anos já o Clube do Pandeiro. A gente efetivou como ponto de cultura, né? Chancelado pelo MINC, né? Pelo Ministério da Cultura. E já tem em torno de, que eu cataloguei, uns 1000 alunos. Não existia essa coisa do pandeiro em Porto Alegre, né? Eu comecei a dar aula de pandeiro porque eu vi que essa necessidade, né, da música popular. Primeiramente, também queria dar uma boa tarde. Queria agradecer também o imenso carinho que os profissionais aqui da TVE tratam todos os artistas. É uma emissora assim que é uma das principais emissoras, se não a principal emissora do Brasil, né? E o tratamento que a gente tem sempre é com muita excelência, muito profissionalismo para vocês, assim, vocês são muito, muito, muito competentes. É, parte da... uma das razões da gente existir é essa, porque é um trabalho desenvolvido pelos artistas aqui do Rio Grande do Sul, a gente só faz ligar vocês com o público que também tem necessidade de acompanhar o que é produzido. Isso. Então, voltando a essa questão de produção, né, tu faz 25 anos também que tu produz, né, cara, tem, música e cultura aqui no Rio Grande do Sul, né? Sim, tem 3 projetos básicos que eu estou trabalhando agora em 2018. Zé do Pandeiro, 25, é um show montado, né? Todo montado com músicas, músicas autorais de afro samba jazz, né? E aí são 25 anos de carreira no sul do Brasil. Então é resultado de muita pesquisa, muita convivência com artistas, né? E com músicos locais e nacionais também. É resultado desse espetáculo, né? Pretendo botar ele em algum teatro agora, né? E a gente registrar todas essas imagens e registrar bem esse espetáculo, porque eu acho que os músicos daqui, os artistas daqui merecem, né, esse destaque, essa consideração. Alguns eu tenho mais acesso, então eu gosto das músicas que mais me apetecem. Essa primeira música que a gente cantou no primeiro bloco, A Porongada, é do Paulo Romeu Deodoro e do Bedeu. É uma música inédita, até que o Luizinho teve na gravação do... O Luizinho, contrabaixista, teve na gravação do CD. E uma música que, as primeiras vezes que eu ouvi lá com o Afro Sul Odomodê, eu já me apaixonei por essa música e tive a liberdade de gravar ela no primeiro CD, né, do Serrote Preto. Já nomeou um dos músicos que te acompanha, nomeia a banda. A gente está falando da música produzida e do valor desses músicos aqui do Rio Grande do Sul. Exatamente. Dá uma nomeada nesse pessoal que está contigo aí. Luiz, o inoxidável Luiz Walter Souza, né? O Luizinho, que toca com todo mundo, contrabaixo aí, é produtor, artista, que tem que ser muito valorizado, porque ele conhece todo mundo da música popular gaúcha, né? O Tiago Joaquim, ele é meu contramestre lá no Clube do Pandeiro, né? Ele me ajuda nas aulas. A gente tem um método especial, né, que foi bolado para ensinar de forma popular. É um método muito eficiente, né? E o Fabiano, o Binho, que foi professor comigo na Tinga, né? Foi professor em projetos sociais comigo, né? Eu conheço ele há muitos anos. Então, a gente formou esse grupo aqui, né? A Charanga é uma banda muito versátil, né? Ela é muito maleável, então a gente vai formando ela conforme a necessidade do espetáculo, né? Pô, já que tu me mencionaste a oficina, que é um dos nossos temas da nossa conversa, que a oficina ainda lá já começou nos sábados pela manhã, lá na Casa de Cultura Mário Quintana. Qual é a sala mesmo da Casa de Cultura? É só chegar na sala lá também, ver como... Pode chegar um dia, ver como funciona. Exatamente. Começar a participar, como é que funciona. Exatamente. É a Romeu Grimaldi, no terceiro andar.
a oficina ela funciona, é cobrado uma taxa mensal, né, das pessoas, mas a gente diz assim que tem que ir lá conhecer primeiro, ver se se adapta, ver se curte mesmo essa, o pandeiro, né? E nós temos um método especial, né, de ensinar, né? Então todas as pessoas que chegam, é muito cativante, né? Então a gente, teoria e solfejo, né? A gente trabalha com teoria e solfejo, dinâmica, andamento, tem uma metodologia específica, trabalha com 9 ritmos diferentes e cada ritmo tem uma ordenação para a pessoa ir aprender, tu começa por um, depois vai para o outro, que desenvolve a mecânica do movimento. Então não existe esse negócio, ah, eu não sou do ritmo, eu não tenho jeito, não, todo mundo tem jeito. Desde que tu tenha um coração no peito que bate, tu tem jeito para tocar pandeiro. E pandeiro é um instrumento árabe. Ele está datado há mais de 3 mil anos aqui na Terra, né? E apesar do pandeiro ser super associado ao samba, existe N possibilidades. Zé, ele é muito versátil. Zé, o nosso tempo está chegando ao fim, eu vou repassar aqui o serviço e queria que tu desse só um toquezinho rápido aqui, porque tu está com uma campanha de crowdfunding, uma campanha de financiamento colaborativo, coletivo. Para o bloco que desfila no final do ano, lá na Feira do Livro. Queria que tu falasse rapidamente que essas informações também vão estar, como as pessoas colaboram, eu vou passar o serviço depois no finalzinho. Então, diga rapidamente que bloco é esse. O bloco do Zé. O bloco do Zé foi uma grande parceria que a gente fez com a Câmara do Livro. Né? A gente encerrou a feira no tradicional cortejo da feira, né? Então a gente montou um bloco junto com o Areal da Baronesa, né? O pessoal do Areal da Baronesa, junto com o Coda, junto com o Clube do Pandeiro de Porto Alegre. Então a gente pegou e formou um bloco para fazer o tradicional cortejo. Só que as pessoas gostaram tanto do bloco que houve a necessidade de fazer novamente, né? Outras feiras ou andar junto com a Feira do Livro. Então a gente lançou uma campanha para ficar autônomo no Catarse, né? Que é o www.catarseme.me/blocodozé, que a gente pretende arrecadar uns fundos, né? Colaborativo, uma economia criativa, né? Arrecadar uns fundos para próximo novembro, meio do ano, a gente sair de novo com o bloco e botar alegria nas ruas de Porto Alegre. Então tá aí, então, oficina de pandeiro, sábados pela manhã. Colaborar com o bloco do Zé, sair no final do ano, na Feira do Livro. Então, as informações para tudo isso aí, tu pode passar lá no clubedopandeiro.blogspot.com. Passa por lá que tu descobre como a coisa toda funciona. Bom, queria agradecer a presença de vocês aí, sejam bem-vindos sempre à TVE. Muito obrigado. E antes de encerrar aqui, desejar a todos um bom final de semana, eu queria fazer mais um lembrete aqui, antes de pedir para o Zé tocar mais uma aí com a Charanga Banda. Lembrar vocês que na segunda-feira a Estação Cultura está ao vivo em novo horário, às 14h, a nossa reprise vai rolar então às 12h01, certo? Combinado? Então tá. Então tchau, bom final de semana a todos e fiquem com um pouco mais de música do Zé do Pandeiro e a Charanga Banda, por favor. Muito obrigado. Música Feitoria Giba Giba. Feitoria pra fiar, trabalhar até morrer. Feitoria pra fiar, trabalhar até morrer.